smartphone has received a new text message. Would you like to read it now? Vocês são muito agitadores, pode desligar tudo, Ladjum. Só na percussão, vai! Ladjum, Ladjum, tudo Ladjum. Ladjum, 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 tudo Ladjum. Ladjum, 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 tudo Ladjum. Ladjum, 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 tudo Ladjum. Já tá cheio, já tá cheio, já tá cheio, já tá cheio. Ladjum, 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 tudo Ladjum. Ladjum, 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 todo Ladjum. Ladjum, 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 todo Ladjum. Ladjum, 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 todo Ladjum. Já tá cheio, já tá cheio, já tá cheio, já tá cheio. Gostas? Gostas? Por quê? Agora toda é rapariga. Quero ver tudo Ladjum, não deixa nada fora. Vamos lá. Ladjum, Ladjum, todo Ladjum. Ladjum, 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 todo Ladjum. Ladjum, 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 todo Ladjum. Já tá cheio.